Eu estava aqui a pedir-lhes respostas, mas neste caso vou desafiá-lo aqui para um jogo que nós temos hoje aqui no 5 para a meia-noite, em que eu dou soluções, basicamente o professor Medina Carreira só escolhe uma hipótese. Portanto, partindo do princípio que agora estamos nesta lógica de privatizações, portanto, a lógica seria vender um submarino, dois submarinos ou pau-portas, que supostamente comprou-os. Isso está a perguntar-me aí? Sim. Os dois submarinos, vender os dois submarinos. Já que não deveríamos ter comprado, mas já que comprámos, talvez valesse a pena revender. Vendê-los os dois. Acho que sim. Eu tenho alguma dificuldade em perceber porque é que os comprámos, não sei se o preciso. Eu também tenho alguma. Pronto. Mas essas coisas, sabe que a inteligência não explica, são esquisitas. Siga-se, se quiser, um conselho que lhe dou. Sempre que você enfrentar um problema e perceber que a solução que adotaram é pouco conforme com as conveniências, suspeite sempre da razão porque as pessoas o fizeram. Em dúvida, é uma regra de vida que eu tenho. Em dúvida, desconfiar sempre. É, em dúbio, pro gatuno. O futuro deste país está... Mas sabe que o pior disso é que estes problemas... diga. Estes problemas surgem, esse dos submarinos, mas depois nunca chegam ao fim. Pois não, depois fica sempre... prescreve. Nunca sei onde é que é nos problemas. Aliás, é a decisão... Na Alemanha já há dois engaiolados. E aqui não sabe nada. Neste caso nunca vem à tona, não é? Não. No caso dos submarinos não vem à tona. Não é? Vai ficar lá em baixo. Eu estava aqui a trair a nossa realização. O futuro. Portanto, o futuro deste país está nos portugueses, em quem comprar isto ou qual futuro? Em quem comprar isto. Neste caso, a China, não é? Isto o país todo. Eu falo do país, não é só o BPN, já lá vamos. Portugal só sai do buraco se começar do zero, expulsar a classe política... já não saímos do buraco. A linha B, expulsar a classe política. Todas, sem exceção, não há um político. Se eu lhe pedisse para eleger um político, este indivíduo fez bem, este indivíduo esteve cá e contribuiu à séria, sem ser o professor Medina Carreira. Eu não contribuí nada. O que você quer que lhe diga o nome? Sim. Não, a primeira é muito complicado descobri-lo. Mas há um, mas já não é mal. Mas que descobrisse, não lhe iria dizer. Só um não vai. É amassador. Muito bem. Resolver o endividamento com o endividamento é uma das três opções. Opção A, parvo. Opção B, parvo. Opção C, parvo. A linha A. A linha A. Bem parecido. Sabe que estava... Se eu ainda estivesse no governo, fazia... uma razia, uma auditoria ou desistia? Se calhar uma razia. Uma razia, muito bem. Desistir, mas também desistia, porque disse que queria desistir logo nos primeiros 6 meses. 15 dias. Há 15 dias logo? Sempre é 3 semanas. Não se ganhava tão bem na altura, não é? Passa a vida a dizer mal de tudo, mas também tenho culpas no cartório, porque só eu é que vejo que está tudo mal, porque agora já posso dizer o que me apetece. Não, posso ter culpas no cartório, mas são muito longínquas. Eu já passei por lá há muitos anos. Já prescreveram? Já. Pronto. Já.